meus amores, tudo bem com vocês? Hoje é quarta-feira, dia 2 de setembro e essa semana estamos comemorando a Semana da Pátria. Sim, a semana do nosso país, a semana que antecede a independência do nosso país. Segunda-feira é dia 7 de setembro e dia 7 de setembro comemoramos o Dia da Independência. Foi o dia em que Dom Pedro declarou a independência do nosso país. Pois é, existia outro país que mandava aqui no nosso Brasil. Mas aí Dom Pedro tomou coragem, pegou o seu cavalo e levantou a sua espada e declarou a independência do nosso país. Vou colocar para vocês agora uma historinha bem legal para vocês entenderem melhor, tá bom? Como foi feito esse momento, tá certo? Vamos lá assistir. Independência do Brasil. A história se passa em um país muito bonito, rico, cheio de plantas, flores e muitos animais. Desde que os portugueses chegaram no Brasil, no ano de 1500, o Brasil passou a ser colônia de Portugal. Mas o que isso significa? Significa que os governantes de Portugal podiam ocupar e explorar as terras brasileiras. Muitos anos se passaram e essa situação continuou assim. Foi então que o rei de Portugal teve que se mudar para o Brasil. Ele pegou o navio, colocou toda a sua família e veio para o Brasil. Morou aqui por alguns anos, mas ele teve que voltar. Quando ele voltou lá para Portugal, ele deixou aqui no Brasil o seu filho para governar o Brasil. E o nome dele era Dom Pedro I. Esse príncipe gostava muito do Brasil e as pessoas do Brasil também gostavam dele, porque ele era diferente do seu pai. Portugal passou a ter conflitos com os governantes aqui do Brasil, porque ele queria que o Brasil dependesse para sempre dele. Porém, Dom Pedro I não achava isso certo. Então, ele começou uma luta para mudar isso. E no dia 7 de setembro, ele foi até a beira de um rio, chamado Rio Ipiranga, levantou a sua espada e gritou: "Independência ou morte!". Desse dia em diante, o Brasil passou a ser livre. É por isso que todo dia 7 de setembro, nós comemoramos a independência do Brasil. E aí, gostaram? Gostaram do vídeo? Gostaram de aprender um pouco mais da história? Legal, né? A história do nosso país. Como que aconteceu, né? Esse momento da independência. Muito legal. Olha só, você sabia que o nosso país, ele tem uma bandeira, não é mesmo? Você conhece a bandeira? É a bandeira do Brasil. E é muito importante conhecermos as cores da nossa bandeira. Você sabia que cada país tem a sua bandeira? Pois é um símbolo daquele país, não é mesmo? E temos que aprender também o significado das cores da nossa bandeira. Sabia que cada cor tem um significado? Sim, e hoje, na nossa aula de Natureza e Sociedade, vamos fazer uma atividade muito legal. Vamos montar a nossa bandeira do Brasil, vamos pintar com as cores da bandeira, tá bom? E montar ali a bandeira do nosso país, tá certo? Vamos fazer juntinho. Mas antes eu vou falar para vocês o significado de cada cor, tá bom? Então observe a nossa bandeira. Você sabia que a cor verde, ela significa as florestas? Verdade, é a floresta, as matas, tá bom? A cor amarela significa o ouro, significa a riqueza do nosso país. O nosso país é um país muito rico. E a parte azul significa a cor do céu. O céu, ele é azul. E também tem as estrelas, não é mesmo? As estrelinhas branquinhas, não é mesmo? As estrelas significam cada estado do nosso país. Isso mesmo. Nosso país, o Brasil, ele tem vários estados. Exemplo, Piauí, Paraíba, Mato Grosso,
tem Rio de Janeiro, São Paulo. Esses são os estados e temos 26 estados mais o Distrito Federal, tá bom? Então temos aí, tá bom, as estrelas, que significa os estados do nosso país, que é muito importante. Agora vamos lá, vamos fazer a nossa atividade? A nossa atividade está bem legal, vou mostrar para vocês. Vamos lá, meus amores, fazer a atividade. A nossa atividade de hoje é montar a nossa bandeira do Brasil, tá bom? Nosso símbolo, o símbolo do nosso país, não é mesmo? Então, vamos lá, olha só. Temos o retângulo ele é verde, não é mesmo? Então, vocês vão pintar de verde, tá bom? E, como eu falei para vocês, significa o quê? As matas, as florestas do nosso país, tá bom? Depois temos o losango vamos pintar de amarelo que significa as riquezas, o ouro do nosso país, não é mesmo? Temos aqui o círculo e ele significa o céu, tá bom? O céu, tá bom? Os oceanos, tá certo? Azulzinho, ó, representa o céu, tá bom? Então, você vai pintar de azul. Essa parte branquinha aqui, você vai deixar em branco, porque significa a paz. E dentro dessa linha está escrito ordem e progresso. Então, você vai pedir para a mamãe e o papai escrever ordem e progresso. E olha só, dentro do nosso círculo, vimos que na bandeira do Brasil temos estrelas, não é mesmo? E como eu falei para vocês, as estrelas representam os estados do nosso Brasil. São 26 estados, mais o Distrito Federal. Então, você vai desenhar aqui, ó, 26 estrelinhas, tá certo? E aqui em cima tem uma estrelinha solitária também. Essa estrelinha que fica aqui em cima, ela não significa o Distrito Federal, tá? Ela significa o Pará, que fica num ponto mais elevado, né, do nosso mapa brasileiro, tá bom? Então, você vai desenhar uma estrelinha aqui e mais 25, totalizando 26 estrelinhas, tá bom? Vamos lá? Vamos pintar e vamos montar, tá bom? Vamos lá. Pronto, olha só, tá pintado, não é mesmo? Agora, vamos o quê? Vamos recortar, certo? E montar no caderno. Vai pegar uma cola, tá bom? Vai pegar o seu caderno, tá bom? E a mamãe vai escrever aqui, aluno, a data de hoje é dia 2 de setembro de 2020, 2/9. E vai escrever, pinte, recorte, cole a bandeira do Brasil, tá bom? Então, vamos lá, vamos recortar, montar aqui e colar, tá bom? Vamos lá? Agora, vamos lá, vamos montar, tá? Vou pegar primeiro o retângulo, vou colocar aqui, tá? Vou pegar também o losango, vou colocar aqui, olha só, já está formando a bandeira, não é mesmo? Olha aqui que legal. E vou colocar o meu círculo bem aqui. Pronto! Está pronta a nossa bandeira. Que legal! Que linda, não é? É a bandeira do nosso Brasil. Muito linda a nossa bandeira, não é mesmo? Então, a tia vai ficar aguardando a foto da atividade, tá bom? Lá na nossa área de atividade do Google Classroom, tá bom, meus amores? Beijinho e até daqui a pouco na nossa aula de português. Tchau, tchau! Feliz Semana da Independência!